Pô, tá frio. Oxi, tá doido. Fecha, fecha, fecha.
Yes, let's go. Yes, let's go.
Thank you.
desculpa, João. Eu quero. Boa, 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 boa. Thank you.
jogado! Vai, joga você no Reds. Ele é por aqui. Se vem por dois. Bem jogado. Vira o pé, Natan. Thank you.
Yeah.
Pra cima!